Salve, salve galera, aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo de Lego Worlds, galera. Bora jogar, bora continuar aqui a nossa aventura. A gente foi pra dentro da água e não fez as missões, ó. Tem missão aqui ainda, certo? Quero ver um negócio, cara. Quero ver um negócio. Não, é aqui. Personalizado, isso aqui. Eu queria ver um personagem que a gente pode fazer. É exatamente, ó. Fazer ele com a roupa de astronauta e só a cabeça de esqueleto. Isso aí. Vocês aí vão parar de brigar? Ó, vamos ver qual que é a missão dessa mulher. Temos que embalar nossos produtos em caixas de joias e deixá-los prontos para o contrabando. Os objetos de que você precisa para esta missão com certeza estão por perto. Procure com cuidado por eles. Olhe para cima, para baixo, ao centro. Em geral, estão escondidos bem à vista. Tá bem ali, ó. Ali tem uma. Vamos pegar ali, ó. Dois de três, né? Acho que a gente já pegou aqui já. Vamos ver. Ah, é pra quebrar. Então tem que fazer, será? Pra fazer essa aqui, né? Não. Não. Pra fazer. Ferramenta descoberta. De construção. Ah, essa daqui dá, né? Essa daqui dá. Ó, pô, essa aqui, ó. Vamos posicionar aqui. Não, posicionar aqui. Isso. E aqui. Mas eu vou botar em cima da cabeça dela. E aqui, tá bom. E as outras? A gente vai botar onde? Tá, que seja. Vamos botar as outras agora. Aqui, ó. Não, isso aqui, mano. Nossa, botei errado. Posicionar. Beleza. Dá pra posicionar uma em cima da outra? Posicionar aqui então do lado mesmo, né? Isso, me dá o bloco aí. Me dá o bloco aí, sua cachorra. Sua marginal. Marginalzinha. Isso aí, agora vê se para de contrabandear. Olha lá. Para de contrabandear essas coisas aí, ô chaparral. Vamos ver o que tem ali, ó, naquele lugar. Tem aqui, tem uma luz, vocês viram que tem uma luz? Deixa eu remover. Vamos lá, remover. Isso. Ó, tem alguma coisa aqui. O que que é, será? É um baú. Cadê? Vamos lá pegar. Quero saber, eu entro mesmo. Olha a caverna. Que louca, velho. Nossa. Que show. Vamos pegar esse baú. Será que tem? Será que tem a chave ou a banana? A chave inglesa. Tem uma arma de paintball, velho. Nossa, arma de paintball, velho. Atira. Atira. Da hora, velho. Ó. Ui, troquei pra moça. Nossa, troquei pra mina do ladrão, não. Vamos com ela. Nossa, que da hora essa arma, velho. Caraca, caí na água, nem vi, mano. Era água aqui, parecia uma montanha, velho. Cadê minha arma? Itens? Aí. Tó. Ih, mano. Deixa eu dar um zoom. Isso. Agora eu vou pegar esse item aqui. Ah, moleque, mano. Chupa aí, filho. Aí, primeira pessoa. Nossa, dá pra fazer um minigame, velho. Dá pra fazer um. Isso aqui é uma rosquinha? Ufa, jogar paintball o dia inteiro é muito cansativo. Tem alguma coisa açucarada que você queira trocar por esse item saudável? Eu não tenho a rosquinha. Que item saudável? Que é isso? Cara, o que você tá comendo, velho? Você vai passar mal, velho. Olha, cara, fazer um jogo de paintball, galera. Nossa, agora que tem multiplayer, velho. Olha. Vou fazer que nem o Splatoon, velho. Da hora, mas a pinta de várias cores. Tinha que ser pintado de uma cor só. Nossa, imagina os minigames que a galera vai fazer, hein? Ó, toma. Nossa, os caras são furgados, toma.
Seu sorgado. Só o botão de tiro que devia ser no gatilho, né? Pra gente não ter que tirar o dedão do analógico pra atirar. Mas acho que eu tô jogando da forma errada, né? Os caras vieram me bater, velho. Mas vamos lá no fundo lá, galera. Então, galera, eu queria falar pra vocês aí que gosta de Lego World aí, já deixa aquele like pra ajudar, galera, que é tudo nosso, velho. A série tá dando um feedback muito grande, muito bom. Agradeço muito, muito obrigado aí a todo mundo que tá curtindo a série. E a gente tem muitos planos aqui, hein? É explorar vários mundos, criar e explorar vários mundos e depois criar o nosso próprio mundo. Aí o bicho pega, hein? Ah, aqui, ó. Uma das luzes branca. Branca é essa daí. E a rosa? A rosa sumiu. Cadê a luz rosa? A luz rosa tá ali, ó. Cadê a nave que tava aqui? Nossa, que susto, velho. Caraca, sumiu de novo. Aí, mano, nossa, que viagem, vocês estão vendo? Que loucura, cara. Vamos lá. Vamos voltar embora. O cara tem uma arma de paintball, dá pra gente fazer um paintball, um campo de paintball, da hora. Ah, esse aqui é interessante, vamos pra esse. Eu esqueci do código, tinha um pouco Brick 15. Não sei não onde que tem que pôr, tem que olhar lá na página lá do desenvolvedor do jogo. Acho que no próximo episódio eu ponho. Vou dar uma olhada lá pra ver onde que é que tem que pôr. Acho que vai aparecer um planeta maluco, né? Ajustando o fator de diversão, mais de 9 mil. Nem é uma referência pro Dragon Ball, né? Eu quero saber uma coisa: será que a gente pode criar quantos mundos a gente quiser e isso não vai ficar pesado, velho? Isso é um dos maiores. Uma das coisas que mais pesa no Minecraft, apesar que esses mundos parecem que não são tão grandes quanto os do Minecraft, né? Eita, que lugar maneiro, velho. Olha o Jubilu. Nossa, que tamanho de baú, que tamanho de coisa. Deserto de sobremesa. Deserto de sobremesa, muito bom. Olha! Nossa, que tamanho de material novo. Eita! Ré, seus temidos, que é isso? What the fuck, que mundo de coisa é esse? Mi, Fá sustenido, Sol. Tchaba, é isso. Ai, mano, eu quero abrir esse negócio aqui, mano. É porrada, esqueci. Sorvete, todo aquele sorvete. Eu quero um porquinho, chega aí. Consigo montar em ti? Não dá. Vamos escanear esses bombons. Já escaneei, eu já vim aqui, já? Que estranho. E esses malandros aqui? Toma, se assusta mesmo. Olha o porco tá bravo. Nossa, o porco tá bravo. Nossa, o cara. O porco quebrou, o cara quer dar o bloco pra nós. Tem noção disso, porco maldito? Toma, só de raiva também eu vou montar em cima. Não sei, ó. Eita, Jubilu. Sai daqui, maldito. Deixa eu ver se dá pra escanear isso aqui. Dá, beleza. Tem missão lá, ó. Deixa eu ver esse bichinho aqui. Descobri também. Não sei como, mas enfim. Descobri isso aqui. O que tem aqui nessa torre? Torre de doce. Que tipo de doce vermelho é esse aqui? A cereja. E aí, champs? Beleza? Beleza, compadre. Esse aqui dá pra pegar. Desbloquear, esse aqui já escaneou. Ó, ferinha aí, ó. Aqui tem uma missão aqui, vamos fazer essa missão aqui, galera. O que essa mulher quer? Tá, mas não consigo falar, por que eu não consigo conversar com ela? Ó. Escaneei. Ah, tem que escanear a borboleta. Escaneei, vai. Tem que criar? Tá, vamos ver. Posicionar. Ih, tem que posicionar 8 borboletas pra ela. Ó, 8 borboletas aí, ó. Candando. Me dá. Um kit. É isso mesmo? Caraca. Ó, tô podendo pegar as borboletas. Olha aí, vi. Deixa eu ver isso aqui. O que é isso aqui? Caixa de picolé, isso aí. Eu quero ver o sorvete, cadê o sorvete? Deixa eu achar o sorvete aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra escanear aqui. Desbloquear, não quero desbloquear nada. Deixa eu. Ops! Olha que da hora! Ó o ratinho!
Ai, peguei. Camundongo branco. Caraca, que da hora. Olha esse bagulho. Dá pra gente fazer um parque de diversão aqui, velho. Nossa, o que você quer? O que é essas coisas que esse cara quer? Adoro fazer torta, mas eu não tenho nada disso aí, mano. Não sei nem o que é isso, porque eu nem tinha visto isso aí. Uns itens malucos. A gente vai ter que ir e voltar em vários mundos. Não, não dá pra ficar só nenhum. Ó, eles querem itens que não tem ainda. Opa! Ó, deixa eu ver se eu tô quebrando aqui, eu consigo um picolé. Olha, me dá um sorvete. Aí, peguei. Cadê? Quem que quer um sorvete? Quem queria um sorvete? Olha a bicicletinha, cara. Quem você quer um sorvete? Então, um sorvete. Ajude-me a acalmar para compartilhar meus doces com você. Então, um sorvete. Dá uma coisa que preste aí. Meu. Que porcaria, velho. Fala sério. Cadê a bicicletinha? Caraca, ela tava aqui, velho. Ah, os bagulhos somem, mano. Olha que da hora isso aqui. Caraca, que da hora, é uma corrida, velho. Fala, vamos lá. E aí, jovem? Esse urso irritante fica comendo as decorações do meu jardim. Já estou cansado de ver tudo sozinho. Os objetos de que você precisa para esta missão com certeza estão por perto. Procure com cuidado por eles. Olhe para cima, para baixo, ao centro. Em geral, estão escondidos bem à vista. Então não estão escondidos, não, mané. Estão escondidos bem à vista? Você é manézão, hein? Aí, daí. Completei mais uma missão. E o que ele quer mais? Quer outra casa dessa? Onde que eu vejo essa casinha? Será que eu já tenho? Essa casinha, deixa eu ver se eu já tenho ela. Acho que eu já escaneei essa casa, hein? Bom, eu acho que não. Acho que não escaneei, não. Tem que escanear essa casinha. E aí, você que vai... É o... Não. Mata ele. Mata esses porcos. Aí, boa. Salvei você, Champs. Salvei você. Ah, mas não era isso. Eu queria aquele bloco lá. Isso, casa biscoito. Boa, valeu. Valeu, Champs. É isso aí, valeu mesmo, hein. Obrigadão, hein. Esse porco nunca mais vai mexer contigo, velho. Porcaiada que é tudo... Sorvete, mas ótimo. Eu não tenho sorvete. Você está perto de desbloquear seu primeiro item especial. Só mais 3 blocos de ouro e você desbloqueia a câmera. O que libera novos tipos de missão e, claro, a chance de fotografar seus mundos. Aê, moleque. É isso aí. Gostei, curti. Cadê o cara que tava... Aquela missão completa tava ali. Eu acho que é ali, ó. Não é ali. Caraca, é difícil de achar as coisas, velho. Eu acho que... Será que era ali? Tem um sorvete, né, velho? Só que não... Ah, tem aqui, ó. Aqui, ó, sorvete. Chega aí, ó. Dá um sorvete pra ele. Não, tô. Sorvetinho. Aí, a gente tem um porquinho agora. Acho que porquinho a gente vai poder chamar ele onde que a gente quiser, né? É isso aí. O que você quer? Calma, eu sei o que você quer. Eu sei o que você quer. Aqui, ó. Aí, ó. Olha que legal. Não era esse que você queria? Aê, me dá aí pecinha aí. Aê, valeu. Valeu. Essa árvore está um pouco sem brilho. Acho que precisa de uma grande dose de algodão. Vamos lá, vamos pintar essa árvore aqui. Isso. Deixa eu... Escolher a cor? Dá pra escolher a cor? Aqui, ó. Isso. Dá um zoom. Apesar que já tá meio rosa já, né? O botão de...
Tinha que ser esse aqui, o botão de tiro. Já deu já? 365. Tá, tá, boa. Beleza. Aê, Champs, me dá aí o meu prêmio. Um sorvete, velho. Nossa, vou pegar esse sorvete e fazer assim, engolir. Essa desgrama. Agora não preciso mais, né, fi? Ó. Qual é? Ó. Trouxa. Troca aí. Sorvete por um picolé. Apesar que tem um monte ali no chão, ali, ó. Essas trocas aqui eu acho que pode fazer sempre, eu acho, né? Ó, tem um monte aqui no chão, ó. Ó. Então, esse tá o picolé. Quer o picolé? Ah, tá o sorvete, ó. Tem outro porquinho também. Ali tem mais um. Ali não. Ali é a missão... Eu tô entendendo. Missão rosa... Oxi. Vamos lá, vamos lá. Missão rosa é a que a gente já cumpriu. Missão verde é que tá pra cumprir, né? É verde no radar, mas aqui no mapa é amarela. É isso que eu tô entendendo. Não sei, cara. Não sei se é verdade. Aqui, ó. Falta só isso aqui, só. A gente vai completar isso aqui. Cadê o carinha? O que você quer? Já fiz sua missão, já. Ó. Não! Sai daí, ô porquinho. Aí, fica aí fora. Aí, tá, vamos lá. É... Aqui, ó. É... Vamos girar. Isso. E... Posicionar. Casona inteira do boneco. Tá beleza? Belezinha? Ué, eu fiz a casa lá, velho. Onde que você quer que eu ponha essa casa? Aqui? Tá aqui, ó, a casa aqui, ó. A casa aqui, meu amigo. Nossa, mas essa casa ficou zoada, hein. Ah, ficou zoada. Vamos construir aqui fora, então. Chega aí. Chega aí, ó. Construir aqui, ó. Pode ser aqui? Pode ser? Aí, ó. Agora tá aqui com o caminho pra frente. Agora fiz certo. Beleza? Caraca, esse cara quer que construa esse negócio aonde, velho? Tá, vou construir aqui então. Poxa, isso é chato pra caraca, hein? Isso é chato demais, hein, velho? Vamos virar isso aqui. Deixa eu ver. Isso aqui é o fundo da casa, né? Aí. Fazer aqui dentro. Vamos ver se você vai ficar bravo agora. Agora sim! Nossa senhora, que prêmio, hein? Que prêmio, hein? Me dá um bloco. Não, me dá, eu quero esse daí. Eu nunca fui fã desse sabor de pirulito. Que tal me surpreender e transformar em algo diferente? Bom. Aqui, ó, que ele quer que pinte. Beleza, ele nunca gostou desse pirulito. Ele quer que pinte de outra cor. Então vamos pintar. Vamos pintar de azul. Já que você não gosta muito. Vamos pintar de azul esse pirulito. Deixa eu pintar aqui também. Ah, é só a parte de cima. Vamos dar a volta aqui. Pintou aqui já, né? Isso. Pronto, acho que já completou. Me dá meu bloco aí. Eba, assim está bem melhor. Me dá meu bloco. Yes, mais um bloco, galera. Liberamos a câmera. Agora sim, hein? Agora sim, hein, galera. Agora a gente tá fera, velho. Próximo vídeo vai vir missões novas, velho. Nossa, agora sim. Deixa eu pegar o Jubilu. Cheguei, Jubilu. Tá dormindo aí, velho? Não. Por que eu não consigo pegar o Jubilu? Jubilu, acorda, Jubilu. Jubilu. Tá dormindo mesmo. Não sabia que os bichos do Lego dormiam, né? Só falta poucas missões, mas as missões que tem aqui, que tá faltando, eu não consigo completar porque eu não tenho os itens. Não, não quero você. Quero Jubilu, cadê o Jubilu?
Jesus foi embora, velho. Me abandonou o porco lazarento. As missões se repetem, cara. Já vi, já. O que é isso? Tá quebrando aqui? Tá batendo ali. Tá. Tá, beleza, beleza. A gente conseguiu, galera. A gente vai liberar a câmera agora. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, porque esse aqui já tá longo pra caramba. Só vou pra nave ali e já era. Certo, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Conto com aquele apoio de vocês pra fazer de Lego mais uma série de sucesso aqui no canal. Beleza? Vamos lá, vamos entregar os blocos aqui. Aí. Mais. Eu peguei quantos blocos? Não, falta mais 3. Mas aqui não tem mais missão. Ixi, falta 3, mano. Onde a gente vai achar essas missões? Não tem mais missão aqui. Ó, tem um aqui, ó. Tem uma missão. Tá vendo? Tem um negócio amarelo. Com um baú enterrado. Mas galera, vai ficar pro próximo vídeo. A gente vai tentar conseguir mais 2 bloquinhos para desbloquear uma habilidade nova, certo? De tirar foto. E aí a gente vai poder fazer missões novas, bem diferenciadas, hein? Certo? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, bora lascar o like, galera. Compartilhar e se inscrever. Não esqueça de fazer isso, por favor, que é muito importante. Clique no sininho para não perder mais nenhum vídeo. Um grande abraço e valeu, galera!